Fala, delícias, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu não posso ficar gritando aqui, entendeu? Porque como vocês viram no título desse vídeo, eu vou trollar as meninas. Gente, eu tô numa casa, na casa do Free Fire, e tem 5 meninas aqui que jogam Free Fire que eu não conheço direito. Então eu não sei o que vai ser desse vídeo, porque elas podem simplesmente querer me matar, me bater, mandar um matador atrás de mim, e eu não tenho tempo pra isso, eu tenho medo. Cagão. Agora eu vou ter que falar mais baixo. A Mayara tá aqui, ela vai filmar tudo comigo. E agora a Mayara tá segurando a câmera pra mim, e ela que vai segurar a câmera a todo momento e vai me ajudar nessa trollagem com as meninas. A gente vai lá pra baixo agora, encher dois baldes com muita tinta que vai manchar elas por dias, vai deixar elas uns 3 dias manchada, e aí nós vamos ver o que que vai dar. Gente, ó, agora já tô aqui na lavanderia. Olha, a Mayara tá com todas as tintas na mão. A gente já encheu os dois baldes d'água. Gente, tô nervoso aqui, espero que não dê merda. Meu Deus. Desculpa, tá, princesa? Os baldes já estão prontos ali, elas estão tirando foto perto da água. Quando elas chegarem pra tirar foto perto desse murinho aqui, onde tá aquelas duas pessoas aqui na frente, aí a gente vai descer com os baldes e vai tacar nela. E, gente, como é que tá? Eu tô muito nervoso. Eu tô nervoso porque elas são meninas do Free Fire, né? Então elas são bravas, elas não gostam de brincadeira. Elas são sérias. Elas são super sérias e eu tô cheia de medo. Eu também. Olha lá, vamos ver se daqui a pouco elas mudam de posição. Ô, Nath, faz aquela que eu falei, pô! Brava! E tu acha que vai dar merda? Vai, eu preciso de vocês andando, vem andando, vem. Olha as costas, braços pra trás, muito bom, Suzy. Todo mundo olhando pra mim, o tempo inteiro, o tempo inteiro. Gente, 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 vou pegar os palmos agora pra tacar nela, segura. Vem, vem todo mundo pra cima de mim, vem, empoderado. Sério, sério. Vem, vem andando, vem andando, empoderado. Gente, eu vou descer agora com o balde pra tacar nela. Vai, vai. Parou? E continue olhando pra câmera, porque vocês aparecem quando eu tô mostrando a outra. Isso, encarando. Eu quero que todo mundo encare. Mas lembra aquilo que eu falei pra vocês? O futuro. Já avisei que vai dar merda isso. Gente, vai embora! Vocês foram trollados! Vilão! Não! Vamos lá embaixo, vamos lá embaixo. Eu espero que não tenha volta, porque senão eu tô fudido. Não é brincadeira, não. Tá fudido, meu parceiro. Quem vai pagar isso aqui? Mano, vai ter volta. Quem que vai pagar pra pintar meu cabelo de novo? Você acha que eu não vou pagar? Eu vou pintar o teu cabelo. Mano! Chorar. Ai, gente, ela tá chorando. Não chora não, que eu vou me sentir mal. Gente, ela tá chorando. Eu vou embora agora. Não fica triste comigo, não. Não fica triste comigo, não. Péssimo! Não, mas sério, vem cá, junta aqui vocês, junta aqui vocês. Gente, teve toda uma programação, entendeu? Elas desceram aqui pra fazer nada, foi só pra trollagem. Mas meninas, desculpa, tá? Eu espero que não tenha volta, nunca mais a gente se veja. Ainda bem, pelo menos você não deixou eu vir com a minha saia. Eu falei, por favor, troque. Pode ser roupa que vocês já usaram. Vai de short molhado. Não, mas sabe o melhor? Como que eu ia mandar elas encostarem na parede? Só vou dizer uma coisa, hein? Vai ter volta. Vai ter volta. Vai ter volta. Cara, tô ferrado, gente. Se vocês gostaram desse vídeo, antes de mais nada, mete a dedola no like, se inscreva no canal, que é muito importante, e comenta aqui embaixo quais são os tipos de trollagem que vocês querem, e eu vou simplesmente responder todos os comentários e fazer as trollagens que vocês pediram. Então, um beijo e tamo junto.